Tira aqui do modo de cima do cabis. Figurações, não? Necessibilidade. Isso aqui é 5 segundos. Pode entrar no modo do senhor. Uma coisa automática. Hã? Não sei se é isso não. Ele desligou tudo, agora eu fui ligar ele descarregou tudo, fui carregar. Coloca assim aqui, vê se vai. Ele desligou tudo. Que é smart lock? Sei também. Segurança. Vedando isso aqui. Hã? Vedando isso aqui. Mas não tinha esse negócio que escrevia a mão de segurança. Ele não falou que o Iguete não tá funcionando. Bate o Iguete. É como chama ele, Iguete? Como chama isso? O Iguete. Eu vou dar uma olhada aqui na internet pra ver se tem. O quê? Como desativar o modo de... Mandou... Pro dinheiro funcionar? É, pra desativar o modo de segurança. Ó, tá tudo sim, ó.
Não, assim, é possível assim. Então, o modo de segurança está ativado. O que ele está querendo dizer? Não sei também. Eu tenho transferido o download. Foi o download desativado no modo de segurança. Qual que é o celular? Como você ativou a mudança? Ponto G, por aqui que ele tá. Tem que pôr o número? XT, não sei mais quanto? Deixa eu ver aqui. Você sabe o número? Deixa eu ver se tá falando aqui o negócio. O que é o celular? Deixa eu ver aqui. Vou desligar o telefone? Sozinho, mano. Se que desliga ele de novo, ele ainda dá um jeito. Companhia. Isso desliga normal só. Quando ele reiniciar agora, ele vai estar normal. Ele liga uma vez com modo de segurança, uma vez sem isso. Você tem que selecionar. Quando segura o botão de desligar, quando você clica nele e segura, ele seleciona. Eu nunca vi isso.